Isso. Já pode dar boa tarde, porque a Cris já está online. Alô, boa tarde, Cris. Ronaldo. Chegou. E eu acabo de terminar aqui. Estou concluindo aqui a assinatura do quadro. Entra lá no teu. Isso aí, pessoal. Caseta aí. Alô, galera. Acabo de terminar mais uma obra em madeira. Peraí. Essa é uma marinha que eu fiz agora aqui. Pode botar. Uma técnica que eu comecei há pouco tempo, do meado desse ano para cá, em madeira. Eu descobri na internet um trabalho bem legal de uma moradora aqui da região dos Lagos, e ela trabalha com madeira. Ela tem um serviço de carpintaria, marcenaria, e vende esses troncos filetados, né? E aí eu encomendei alguns discos para experimentar de madeira e adorei. Adorei porque é uma técnica bem simples, a obra fica bem bacaninha e com esse tom de rusticidade, né? Casei dizendo que não perderia. Muito legal, cara. Valeu. Então, estamos aí, né? É muito legal poder compartilhar, começar o bate-papo, já que eu terminei a pintura agora, falando um pouco desse nosso dia. Hoje a gente está comemorando o Dia Internacional dos Pintores com a Boca e os Pés, no mundo todo. E de uns anos para cá, desde que começou, a gente vem enaltecendo isso, vem registrando, vem participando e divulgando o trabalho da VDMFK, né? VDMFK é a tradução da nomenclatura internacional de pintores com a boca e os pés, e a gente traduzindo para cá, Associação dos Pintores com a Boca e os Pés. E de um tempo para cá, a gente vem participando na internet, vem divulgando todos os trabalhos que a gente vem fazendo, né? Não só o nosso, como dos colegas, e a gente retroalimenta de uma maneira muito saudável esse trabalho. A gente pinta, a gente demonstra, a gente participa e cada vez mais vamos aumentando o nosso meio comum, né? Grande Daniela presente, tanta gente boa, tanta gente legal.
colegas artistas, né? Cada um tem seu horário. Eu já estive vendo algumas lives no decorrer do dia de hoje e outras tantas vão estar em ação, em demonstração, em atividade durante todo o dia. Regilza, quanto tempo, hein? Um grande abraço, minha querida. Muito obrigado, gratidão por estar presente. E como eu vinha dizendo, esse trabalho da associação, eu vou virar de lado aqui um pouquinho para ficar melhor. Eu estou aqui no meu quarto. Estou aqui no meu quarto porque lá fora a gente está fazendo uma finalização de obra aqui em casa, né? Então tinha que adequar algumas coisas aqui. Aí hoje, para poder fazer esse horário que eu estava marcado, eu botei agora, já de tarde. Agora para de tarde, que é um horário mais tranquilo para mim, né? De poder estar nesse momento tão significativo, tão marcante. E é interessante o fato de poder estar documentando isso e depois até gravar, né? Deixar gravado. Oi? Tá de boa? Tá. De poder deixar gravado. Como eu disse, por ser hoje o Dia Internacional, cada um de nós teve, assim, não só a decisão, mas a escolha de estar celebrando, de estar comemorando isso através de um bate-papo informal, de uma demonstração informal. Eu queria até poder pintar mais, eu tinha me programado para poder pintar mais e demonstrar mais, além de algumas coisas, além do que eu já tenho pintado aqui atrás, um quadro e o nosso símbolo, mas também não dá, né? Porque não dá para falar e pintar ao mesmo tempo. Mas deixar bem claro que todos nós temos passado, cada um pelo seu momento, cada um pela sua fase, e nessa nossa fase de reclusão, cada um se adequou da melhor maneira, né? No caso, nós aqui tivemos a felicidade de estarmos num ambiente bem amplo, bem prazeroso, bem tranquilo, sobretudo tranquilo. E nesse momento, desde que nós viemos com essa nova experiência de vida, com essa nova experiência de vida, a gente se adequou a algumas condições, inclusive para a nossa condição de pintura, de artista, né? De produzir a nossa arte. Então, de uma maneira muito peculiar, muito cautelosa, no início a gente não tinha muita produção, no início até por conta de toda essa confusão que a pandemia estava imputando, né, para todos nós enquanto seres humanos, seres sociais, sobretudo seres sociais. Primeiro veio aquela fase de, caramba, vamos todo mundo nos esconder, nos proteger, nos cuidar do nosso próximo. E a gente, pouco a pouco, foi se adequando a isso. No caso dos pintores com a boca e os pés, esses ciclos também foram marcantes. Foram marcantes porque começou com a rotina de pintura em casa, que é o que a gente já faz normalmente. Nessa rotina de pintura, nós tivemos o primeiro desafio, que foi o desafio mundial de pintura online, né? E a gente distribuiu isso em vídeo, cada um de nós teve essa distribuição nos vídeos, nas suas redes pessoais, eu distribuí nas minhas, quem
Quem tiver aqui pode, de repente, até lembrar que nós pintamos um, cada um do seu, da sua maneira, cada um do seu estilo, na sua técnica, da maneira que quis, os que quiseram também, porque isso, até isso foi, esse desafio foi muito democrático. E nós pintamos, primeiro foi o desafio do arco-íris, a temática do arco-íris, depois um animal, depois algo da sua casa, né, da nossa casa, um canto, um objeto, alguma coisa que seja simbólica. E depois, terminando os quatro desafios, uma criatura imaginária. Então, foi um período que, para mim, como assim, a arte é a condição de nos expressar, de podermos, com a nossa sensibilidade, tocar quem vê o nosso trabalho, e até para nós mesmos, né? Eu mesmo, quando pinto, eu tenho a condição de analisar aquilo que eu produzo e depois avaliar. Pô, isso está legal, não está? Algumas vezes eu não curto muito, mas outras eu já acho interessante, até para poder dar continuidade, adequar, e a técnica vai se aprimorando. Então, nesses quatro desafios que nós tivemos, no período entre março e abril, foi muito interessante, porque para mim, por exemplo, a temática do arco-íris, e eu não estou aqui em mãos porque já foi até passado para frente, e esse passado para frente também foi bem legal, o arco-íris para mim, eu consegui expressar através da sobreposição de imagens, porque eu pintei junto com o arco-íris o voo de uma pomba da paz, com emanações de clareza, né, de luz, e o arco-íris acabou ficando no segundo plano, porque para mim o que representou mais acabou sendo a pomba, que não era a temática da obra, né? Mas na composição, para mim, que fui o autor, eu curti bastante. Eu acho que dos quatro foi o que eu mais curti. Depois veio o animal. E o animal eu escolhi, assim, por acaso, a imagem de um pinguim, porque a gente estava naquela de vai entrar o inverno aí, e aí na minha cabeça expressou isso, que está vindo frio, então botei um pinguinzinho, mas algo bem lúdico, até mesmo para a criançada poder ver, poder interagir de alguma maneira. Rose disse que entrou no desafio. Muito legal. Pois é, foi esse desafio. E eu estou falando aqui a descrição das temáticas. Depois do pinguim, no meu caso, eu pintei uma natureza morta aqui em casa, algo também que foi por pura didática da pintura, por pura de ter que fazer, e eu resolvi fazer. E culminei, aí foi uma outra que foi a última, que foi uma criatura imaginária. E eu usei uma técnica que eu aprendi lá na minha pós-graduação de arteterapia, os colegas arteterapeutas, alguns presentes aqui, né, Cris? Lawane, que fizeram o curso comigo e outros que já estão no meio, eu fiz a técnica da pintura surpresa, que nada mais é de... Isso aí fica até dica aí para quem quiser usar com os filhos, usar com os amigos, com os colegas, sei lá. É bem interessante, porque a gente joga tinta aleatoriamente num papel, um papel cartão, um papel mais grossinho, né? E dobra. Quando abre, e essa tinta é legal que ela tem que estar bem diluída, então é legal usar uma guache bem diluída mesmo para não ficar colando o papel, porque a gente dobra o papel e quando abre, sai uma imagem disforme e ao mesmo tempo que tem um significado. Nesse significado, a gente imagina. No meu caso, de cara eu vi uma figura de um dragão, e estava me representando naquele momento o dragão justamente com a questão da pandemia, né? Com a questão do Covid-19, que significava uma criatura que estava ameaçando, mas ao mesmo tempo a gente não sabia como lidar. E por ironia, assim, eu escolhi o dragão por ter esse arquétipo da questão do medo, do monstro, né, e tal, mas para mim, ironicamente, não representa isso não, porque o dragão, por acaso, é meu signo, até no horóscopo chinês, e é um dos animais que eu gosto muito.
Cris dizendo que foi o presente, isso também é. E aí vem o legal da história. Com essas obras, a nossa representação da associação resolveu fazer uma parceria nesses momentos que a gente tem que pensar em nós, pensar nos nossos, pensar na sociedade e no mundo de uma maneira geral. E a Associação dos Pintores com a Boca e os Pés nos propôs um outro movimento. E esse movimento foi em parceria com os Amigos do Bem, que é o projeto Arte Solidária. Está no ar. Quem entrar nas nossas redes vai ver esse projeto, no qual nós, pintores, doamos algumas obras. No total foram 79, se eu não me engano, não é, Cazê? Você está aí ainda? Me corrija se eu estiver errado. 79 obras que foram doadas, Daniela também, se tiver mais alguém da associação aí, para me corrigir se eu errar em alguma coisa, porque eu estou fazendo tudo ao vivo e de chofre, assim, bem do que eu estou intimamente conversando com vocês. E aí, dessas obras, no meu caso, eu doei duas. Eu refiz essa temática que eu tanto gostei, que foi a do arco-íris com a pomba, e refiz a imagem do pinguim, pela ludicidade, como eu disse. E aí, já enviei para lá, para São Paulo, eles aglutinaram todas as obras e já foram doadas para o Amigos do Bem. O Amigos do Bem está fazendo um projeto de venda e arrecadação dessas obras, principalmente para o pessoal do Nordeste, a qual eles atuam diretamente, né? Isso é bem legal. E esse projeto... a Cazê está confirmando, então acertei. E esse projeto foi divulgado, eu já coloquei lá no meu blog, inclusivas.com, todo o link com a página também. Nós, Daniela já botou aí o link da nossa associação, e isso foi bem legal. Cazê está me perguntando o que me inspira a pintar. Cara, é a mesma coisa que você, né? Eu acho que a gente é inspirado pela vida. A cada momento, o meu cérebro para tudo não para, né? Eu sempre, quem me conhece sabe que eu estou sempre procurando alguma coisa, alguma novidade, algo que me signifique, e como a Cris, que está aqui presente, me ressignifique. Essa palavra está ainda latejando, Cris, na minha mente, porque a gente discutiu bastante na live que nós fizemos juntos, né? Que eu, como convidado dessa ilustre professora, grande amiga, grande parceira, e essa ressignificação de vida, no dia a dia, sempre é a inspiração. Quando eu pego alguma coisa para pintar, às vezes eu já tenho até uma ideia definida. Como por exemplo, ao contrário, essa madeirinha que eu usei agora, eu peguei ela aqui no meu cavalete para pintar enquanto estava faltando, eu acho que uns 15 minutos para a minha hora dessa live aqui. E eu queria já começar e ficar um tempinho pintando enquanto estivesse rolando o vídeo. E sinceridade, eu não pensei o que, que eu ia fazer. Quando eu estava aqui com o cavalete montado, com a madeirinha montada, aqui a tinta já escolhida, é que eu comecei a jogar tinta na tela. Eu uso muito, de início, algo que seja até uma abstração para eu trabalhar em cima. Nós tivemos há um tempo atrás, e o Cazê está aqui, esteve presente comigo, com outros pintores, no Rio de Janeiro, um evento alguns anos atrás, que foi um amigo nosso, Júlio, que organizou. E aquilo eu falo sempre, porque eu estava pintando, eu ia pintar uma tela, o Cazê estava pintando a dele, o Eduardo outra, o Marcelo outra, com os colegas que estavam presentes, estavam pintando cada um sua obra. E a minha, eu estava com a tela, como eu digo, assim, a tela sujando a tela, porque eu estava literalmente jogando borrões de tinta na tela,
para fazer o fundo. Então ficou naquele momento uma figura abstrata, tinta para um lado, tinta para o outro, cores misturadas. E parou uma pessoa, uma mulher do meu lado, e ficou olhando enquanto eu fazia aquilo, porque eu ainda não tinha começado a inspiração, que o Kazê me perguntou, não tinha batido ainda. E eu não tinha imaginado o que, que eu ia pintar. Aí, enquanto ela estava ali olhando, enquanto eu estava borrando a tela, me veio a vontade de pintar uma paisagem da forma que eu vi na minha mente e que eu abstraí daqueles borrões de tinta, daquelas tintas misturadas. Aí eu chamei alguém que estava comigo, eu lembro que eu chamei alguém, aí eu pedi, pô, deixa aqui o cavalete aqui um pouquinho, que eu vou tomar uma água e já vou começar a pintar. Aí essa mulher que estava do meu lado, ela falou, não, mas não vai começar a pintar, você já acabou. Aí eu, já acabei? Como assim? Eu nem comecei. Aí ela, não, porque para mim já tá lindo. Aí eu, pô, mas tá lindo, elas são só tinta jogada para um lado e para o outro. Mas, assim, a partir daquele momento, eu mudei esse modo operante, modus operandi, né, como se diz. Eu passei a usar a naturalidade para deixar fluir, salvo situações que, por exemplo, a gente participa, eu e Kazê, por exemplo, participamos eventualmente de gincanas. Aí a gente tem uma tarefa a reproduzir uma imagem. A última que nós participamos foi no forte de uma igreja, Kazê, se lembrar o nome antes de mim, uma igreja da época do Império, se eu não me engano, lá na Ilha do Fundão. E essa igreja é uma igreja que foi da época dos jesuítas, foi construída pelos jesuítas e está lá até hoje. E aí o exército que controla aquela área promoveu a gincana junto com a Associação Brasileira de Belas Artes, se tiver alguém participante aqui da associação, além da Cris, que já foi artista medalhada pela associação, que pode me corrigir a memória. Então lá, naquela igreja, a gente tinha os pintores que estavam lá participando da gincana, né, além de mim e do Kazê, cada um pintava uma frente da igreja, o lado da igreja, uma paisagem de um arbusto, um coqueiral, não importa, mas aí a gente tem uma imagem física para ser exprimida durante a gincana. Então não tem. Eu percebo que não tenho muito padrão. É igual essa camisa aqui. Eu acho que a minha arte sai disso, sai da mescla de cores. Eu gosto muito de cores. É irônico também, assim, para minha personalidade, porque eu gosto muito do negro. Eu me visto muito com o negro. Mas a mescla de cores me encanta muito, trabalhar com cores. Então, esse quadro mesmo que eu fiz agora aqui na madeirinha, eu fiz com uma mistura de cores que eu fui jogando, eu não tinha ideia do que eu ia fazer, e de repente saiu uma marinha. Porque no primeiro momento, a mescla de cores, eu vi um céu. Aí eu, pô, se eu vi o céu, eu vi o mar. Aí se eu vi o céu, eu vi o mar, eu vi o barquinho, porque era o que veio na minha mente, o que remeteu. Essa paisagem, eu sou muito ligado com o mar. Então eu acho que é por aí, né? E aí, entrando nisso, vem o processo da associação, que também me encanta. Kazê mandando mais perguntas. Que se eu tenho algum quadro que eu gosto mais... Tenho não, brother. Tenho não. Tenho vários que eu acho legal. Um abraço de Argentina. Eu tenho quadros que eu gosto bastante. Outros que eu não retorno nem para moldura. Mas eu acho que é o processo, né? De tudo que a gente produz, quem escreve, você, quer dizer, que escreveu um livro aí, tem algumas coisas que você citou que você de repente repensaria, tenho certeza disso. Eu acho que trabalhar com arte, Laone está falando que gosta muito do quadro das borboletas. Borboletas é um... Natureza, de uma forma geral, é algo que muito, muito me encanta. Trabalhar na natureza.
Até mesmo porque eu sempre fui muito ligado à natureza, né? Para quem sabe, a minha história com o mergulho vem de antes da lesão e. Cris está dizendo que tem um de natureza, é verdade. Verdade, de uma representação imagética, né? De uma imagem bela e que representa mais do que tudo uma mensagem. Mas é legal quando a gente consegue passar a natureza e representação da imagem, exprimir a imagem. Eu ontem estava conversando com um candidato da associação, candidato a pintor da associação, um colega de Brasília. E ele me mandou algumas telas do que ele faz, e eu estava falando que, assim, hoje eu posso, por conta da pós-graduação em artes visuais que eu estou fazendo, e um pouco de conhecimento que eu tenho, digo pouco, pouco mesmo, porque eu me considero sempre um aprendiz, e em arte, sobretudo, aprendizado mesmo. E eu estava falando que a técnica dele tem a ver mais com um tipo de pop art, porque define mais um trabalho do que ele estava fazendo. Ele pode até mudar e tal, mas eu, porque eu vi na técnica pop art e um pouco de, até na IFE também, mais a praia dele. E aí a gente conversou um tempão sobre isso, que a gente tem que procurar imprimir no nosso trabalho a assinatura na imagem. Não é assinatura que eu digo escrita, embora eu assine sempre os meus quadros, procure assinar sempre, mas assinar com a própria imagem. Que a gente veja, ou que tenha percebido nas nossas obras, quando nos veem, quando nos veem através da obra, sabe que é uma obra nossa. Isso aí é o que eu acho que o caminho para que eu tente trabalhar sempre esse conhecimento. Então, hoje eu estou fazendo essa pós-graduação, tentando aprender um pouco mais de arte. Tentando aprender um pouco mais de arte, porque é um ciclo infinito, né? Um ciclo infinito. A arte é a tradução da beleza, a tradução da sensibilidade e da nossa expressão. Eu acho que trabalhar arte é isso. Mas, sobretudo, a gente precisa, principalmente nós, que somos funcionários, filiados, ligados a uma associação tão importante, tão digna e tão séria quanto é a Associação de Pintores com a Boca e os Pés do mundo todo. É muito importante esse trabalho e que a gente dê esse feedback para a associação. Esse símbolozinho, que está sempre comigo, eu procuro sempre estar divulgando ele, porque é a forma de retribuir a um trabalho que cresceu tanto nesses 50 e tantos anos, e que nesses 50 e tantos anos vem dando tanta condição de vida. Eu não me canso de falar nenhum momento das histórias que eu venho absorvendo, venho aprendendo no sentido mesmo de trazer para mim a história de cada um. Cada um tem sua história, cada um tem sua marca, e os colegas nossos da associação que participam conosco nos possibilita essa troca. A gente tem o nosso grupo, que a gente sempre está falando, enaltecendo o trabalho um do outro, não só o grupo aqui do Brasil, mas o grupo internacional, que a gente acaba se encontrando, não só nos eventos, mas pela internet mesmo, né? E isso é muito importante. E aí, por conta disso, como eu disse, a importância de trabalhar e aprender toda a teoria, toda a magnitude que é a condição do fazer artístico, né? Esse fazer artístico é de grande importância. Eu tenho sempre, sempre, às vezes em palestras,
alguns casos a serem contados. E um aqui que eu trago sempre com muita delicadeza, principalmente agora, mas eu não poderia deixar de falar desse caso, que é o caso do amigo que nos deixou. Vai ficar aqui como homenagem ao nosso querido Denison, porque eu falei agora, assim, embora eu tenha falado desordenadamente, eu não montei nenhum roteiro sobre o que eu iria falar nesse momento. Ia falar da associação, já falei. Ia falar de mim, já falei. Ia falar do meu trabalho, um pouquinho, falei. E alguns presentes aqui já me conhecem muito bem, então eu ficaria até repetitivo. Mas o que me impacta muito é poder falar numa condição até motivacional do que a arte significa. É, e cada um, como eu disse, cada um de nós tem a sua história. Kazé tem as histórias dele e agora estão aí sendo divulgadas através do livro, que eu recomendo, assistam a live dele à noite, 9 horas, que ele vai falar com certeza mais um pouco do livro. Mas outros tantos, como nosso amigo Pituco, que faleceu alguns anos atrás, o amigo que era índio, né? É, e agora nós tivemos a perda do Denison. Agora, duas semanas atrás, Denison nos deixou. E eu costumo falar muito do Denison, porque ele é a síntese, ele foi a síntese de tudo o que eu falei enquanto importante. Importante sermos uma criatura, isso eu digo para mim, que é o meu ritmo de vida, de buscar coisas. Então Denison foi buscar as condições dele para fazer a condição social dele enquanto ele esteve conosco. E o Denison foi um exemplo categórico disso, porque quando ele, logo depois que ele sofreu o tiro, na época eu estava cursando pedagogia, eu ainda não era da pintura, não era ligado ao PBP, não imaginava nem que eu iria ser um pintor. E o Denison nos procurou na Vila Olímpica, porque como eu era da pedagogia, o curso que eu fazia era pedagogia, e nós tínhamos na Vila Olímpica de Padre Miguel, principalmente, um trabalho muito legal da educação física adaptada. A professora Lúcia Sodré, grande amiga, grande parceira, era a coordenadora desse grupo. E esse grupo, na Vila Olímpica, oferecia atividades físicas e atividades sociais e algumas atividades culturais também. A parte cultural era até que ficava por minha conta. E o Denison, por conta do comprometimento dele, nos procurou na Vila Olímpica, logo depois que ele sofreu o tiro, e não tinha nenhuma atividade por conta da condição física dele, da sua limitação, alguma atividade física que ele se encaixasse, que ele quisesse. Mas ele quis muito continuar conosco socialmente. E assim ele ficou, ele ia nos eventos, participava, até que eu fui fazer um curso paralelo a esse período todo, que eu cursava pedagogia, que eu era um membro da equipe de educadores da Vila Olímpica, e eu fui fazer um curso no Fundão, com o programa de voz lá do professor Antônio Borges. E acabou o curso, findado o curso, o Kazé também estava presente, e a gente está sempre ligado nos mesmos meandros, e acabando o curso, Denison se tornou meu aluno, porque eu fui contratado pelo Fundão como bolsista para ministrar o Motrix para outras pessoas. E meu primeiro aluno foi o Denison, e ele pegou aquilo com unhas e dentes e aprendeu a usar o Motrix. Isso numa época em que a gente não tinha a internet como tem hoje. Tinha antigo MSN, tinha Orkut, não tinha Instagram. E o Denison entrou na internet.
entrou na internet, conheceu os pintores com a boca e os pés, entrou para os pintores com a boca e os pés, quer dizer, melhor do que eu pode colorir essa história, essa entrada dele, quando for o seu momento. E com a pintura, Denison passou a ser meio que o provedor da família pela arte e passou a buscar outros caminhos, se formou advogado e estava agora, se eu não me engano, estava cursando ou uma pós-graduação ou mestrado. É, gente, fica aqui o meu recado, que a gente pode tudo. Eu queria... Pensei muito antes de fazer essa live, porque é a primeira vez que eu faço assim, minha, comigo mesmo. E eu queria falar algo mais que fosse além de mim. Eu não vejo muita história em falar de mim. É porque eu vou simplesmente fazendo as minhas coisas. É, no momento em que eu estou fazendo, eu posso até repassar isso para quem está próximo, como conversar num bate-papo. Mas eu não sou de ficar contando muito história. Mas... é, assim como foi o esporte na minha vida, assim como foi o mergulho enquanto atividade profissional, assim como foram outras atividades em projetos de educação, assim como foi a militância desde a época do Centro de Vida Independente em projetos, é, tudo eu sempre atrelei a muito prazer. E a arte me dá esse prazer. E, ironicamente, ou por grande felicidade, tudo isso acontece na minha vida em ciclos. Eu vivi o ciclo do paradesporto, na época em que eu ainda estava na reabilitação, esse convívio nessa condição de pretenso atleta me levou a trabalhar e estudar e cair para o meio universitário, que me jogou para um meio social de promover eventos, alguns como eventos pelo Novo Ser, do qual eu sou consultor até hoje. Ou seja, alguns projetos que são bem interessantes, que estão por aí, né, para melhoria de qualidade de vida. E agora, voltando após o paradesporto ter encerrado o meu ciclo com o rugby, né, que foi um grande prazer, um grande legado na minha vida, legado para mim, principalmente, que eu digo. Agora é a arte. E a arte... como disse na minha conversa com a Cris, ressignificou, ressignifica e está ressignificando a minha vida. A pintura com a boca é só um detalhe. Para mim, pintar com a boca, eu acho que... eu fico às vezes pensando isso, como seria fazer normalmente com a mão. Eu não consigo lembrar mais, porque o uso das mãos hoje ele é restrito a algumas coisas mais rudimentares, que eu ainda consigo, mas a linha fina, a condição de precisão no traçado, na pintura, eu não consigo. E aí eu lembro sempre da nossa antiga diretora, Mariana, que uma vez, quando o Kazé me apresentou a ela, e o Kazé me apresentou a associação, ela disse, mas você pode pintar com a boca, porque a boca reproduz o movimento fino que as mãos tem, né? E aí aquilo ficou remoendo na minha cabeça e eu pus isso em prática e espero que esteja num caminho certo, né? Porque a arte, para mim, me dá muito prazer. E eu fico aqui, gente, já tá encerrando meu tempo aqui. Eu acho que a gente vai continuar nos vendo. Eu vou estar agora, no decorrer do dia, assistindo as outras lives, os outros encontros, e tudo que está gravado aqui, eu não consegui ver tudo, né, porque eu estou falando aqui ao mesmo tempo, falando pra caramba. Se tiver alguma questão aqui que depois eu possa responder através do direct da pessoa, aí eu vou fazer isso, tá? Já teve algum momento sem inspiração? A Rose está perguntando, não sabe o que pintar ou não querer fazer? Pô, legal, para fechamento isso, Rose, é bem interessante porque não é que eu tive momentos sem inspiração,
mas momentos que o meio nos atrapalha. Às vezes, quando eu estou com uma condição... Família tem de todo tipo de situação, né? E quando eu tenho alguma crise, estamos vivendo alguma crise na família, alguma discussão paralela, alguma coisa, algum momento que realmente seja chato de administrar, a arte vai meio que estagnando. Aí eu não faço. Eu passo um dia, passo dois, às vezes, sem pintar. E aí só depois que eu vejo... Não foi porque eu não estava com inspiração. É porque eu estava dando crédito a algo que eu não deveria dar. Agora, por exemplo, eu me isolei aqui no quarto para poder estar nesse, para poder ter pintado o quadrozinho no início e para poder estar aqui falando. Então, a tranquilidade eu acho que é tudo, né? Estar morando aqui, para onde nós estamos agora, na região dos Lagos, é um presente de Deus e isso me inspira sempre. Me inspira sempre a paz. Eu acho que a contrapaz é que deixa a desejar. Márcio chegando aí. Grande abraço. Tamo junto, moleque. Grande artista também da associação. E é isso, gente. Fica aqui a minha gratidão por estar presente com vocês. Poder ter falado um pouco de mim. Ter falado da associação mais uma vez. Porque eu digo sempre que falar da associação... Não é porque somente por divulgar o trabalho, mas por falar e divulgar para que outra pessoa que de repente está em condições de entrar possa vir a ser um artista e ressignificar a sua vida, assim como alguns colegas que estão aqui, assim como foi comigo. Tá bom? Fica aqui o meu beijo no coração para todos os presentes e vamos continuar aí que vai dar tudo certo e a gente logo vai estar no vucu-vucu da vida de novo. Valeu, um abração.